Olá pessoal, dando continuidade ao nosso mini curso sobre o Grupo WER 4.0. A minha pílula de conhecimento para vocês hoje é sobre fluidez organizacional. E isso vai ser explicado dentro do nosso modelo A3F, que é como nós enxergamos a colaboração na sociedade 4.0, em que os grupos são ampliados, podendo chegar até a colaboração de multidões, em que a percepção é ampliada pela avalanche de sensores que se encontram por toda parte, em que a diversidade é ampliada, porque agora não é mais a diversidade humana, existe um novo participante no nosso grupo, que são os agentes inteligentes, os bots inteligentes, que entram como participantes no nosso grupo de trabalho. E para que isso tudo funcione, eu preciso ter fluidez organizacional para que as partes elas interajam e que percebam as diferenças e que essa percepção de diferença funcione como uma alavanca para a produtividade, não como um obstáculo. E para isso, temos que trabalhar em alguns eixos para que a gente consiga esse grupo de trabalho 4.0, em que a diversidade é bem-vinda, nós precisamos ter avanços tecnológicos que nos ajudem, por exemplo, a trabalhar nos eixos importantes, eixo da temporalidade. Como é que a gente pode incluir o legado de alguém que saiu do grupo como sendo mais um participante do grupo? Como é que a gente pode desenvolver tecnologias para que seja cada vez melhor e cada vez mais imperceptível fazer uma reunião presencial ou trabalhar virtualmente? Como é que a gente vai fazer tecnologicamente para integrar os bots de tal maneira em que não seja um entrave, mas que seja natural a colaboração? Então, essa é uma diversidade de tecnologias que tem que ser desenvolvidas e aprimoradas. Já existe uma camada boa para a gente começar. Mas além dessa camada tecnológica, nós precisamos trabalhar uma camada mais importante, que é a camada da confiança. O grupo, para que ele consiga trabalhar diverso, como sem o obstáculo, ele precisa confiar. Confiar quem são os participantes? Qual é a agenda dos participantes? Eu posso confiar na informação? Então, o trabalho, que também tem um papel tecnológico, revelando essas informações para que se crie confiança, é fundamental. E, acima de tudo, é fundamental que a gente consiga perceber as limitações de cada um dos participantes, para que o trabalho flua de uma forma produtiva e natural. Fica aqui a minha pílula de conhecimento.